Bom dia, alunos. Hoje, então, nós vamos ter a segunda aula sobre vírus. Certamente vocês já foram ao médico com sintomas diversos, tipo dor de cabeça, vômito, diarreia, um mal-estar geral. Fez uma consulta e até algum exame e esperou o diagnóstico, né? Virose. Nossa, qual virose? Não podemos afirmar ao certo. Ah, assim é fácil ser médico. Nada disso. Realmente o médico está certo. Doenças causadas por vírus são denominadas genericamente por viroses. Nós temos várias durante toda a nossa vida e elas certamente passarão desapercebidas ou confundidas com outras, porque os sintomas se assemelham muito. Não é culpa do diagnóstico e muito menos do médico. Muitas viroses causam sintomas muito genéricos e então são de difícil diagnóstico. Porém, isso não vai interferir muito no tratamento. Já outras causam sintomas bem específicos e então temos tratamentos também bem específicos, podendo ser mais ou menos graves e até causar a morte ou mesmo deixar sequelas para o resto da vida, né? A primeira doença totalmente extinta da Terra foi uma virose, a varíola. Essa doença atormentava os seres humanos há mais de 3 mil anos e atingiu até pessoas muito importantes, como o faraó egípcio Ramsés II, a rainha Maria II da Inglaterra e o rei Luís XV da França. Porém, hoje ela não existe mais. E como é que se deu essa erradicação? Bem, estudos mostram que esse vírus surgiu na África mais ou menos em 10 mil antes de Cristo e provavelmente veio do camelo. Foram encontradas marcas na pele de múmias até. Essa doença era uma doença altamente contagiosa que causava erupções cutâneas que evoluíam para bolhas cheias de líquido com uma depressão ao centro. Depois as bolhas ganhavam crosta que se desprendiam e deixavam uma cicatriz na pele. Era transmitida diretamente entre pessoas ou através de contato com objetos contaminados, isso é, indiretamente, e a taxa de morte era de mais ou menos 30%. Estima-se que no século XVIII morressem de varíola na Europa cerca de 400 mil pessoas por ano e que um terço dos casos resultasse em cegueira. O período de incubação dessa doença era de mais ou menos 12 dias. Inicialmente, as pessoas sentiam sintomas semelhantes aos da gripe, porém o vírus se espalhava pelos órgãos linfáticos, sangue e logo tomava o corpo todo. O interessante é que historiadores fazem a ligação entre viroses e a queda do Império Romano, com o surgimento também do feudalismo na Europa e mais ainda a derrota das civilizações nativas da América pré-colombiana e, consequentemente, a conquista da América pelos espanhóis. Até que, em 1798, Edward Jenner reparou que as mulheres que retiravam o leite das vacas não contraíam varíola e acabou descobrindo que a sua imunização devia-se à infecção não perigosa com o vírus da varíola bovina, a vaccinia. E aí ele propagou a prática de usar esse vírus para inoculação prévia e descobriu, vamos dizer assim, né, a primeira vacina e também originou o termo vacina, que vem de vacínia. Apesar de que no início do século XVIII, práticas de injetar o vírus em crianças eram comuns na China e no Oriente Médio e foram importadas para a Europa Ocidental, começando pelo Reino Unido, por Mary Montagne, que trouxe a nova técnica praticada no Império Otomano para o seu país. Era recolhido, então, pus das pústulas e com algodão e uma seringa, a secreção era injetada em outra pessoa, o que fez com que a taxa de mortalidade caísse para 1%. E em 1977, registrou-se na Somália o último caso de varíola. O vírus, hoje, é guardado em dois centros governamentais bem vigiados. O Centro de Controle de Prevenção de Doenças em Atlanta, nos Estados Unidos, e pelo Instituto Vector, na Rússia. Mas, em 2002, no encontro anual da OMS na Suíça, os membros da organização aprovaram a recomendação de não destruir as amostras,
por conta do risco de uma epidemia artificialmente gerada por extremistas que podem recorrer a armas biológicas. Mas como foi possível a erradicação dessa virose? Bem, na década de 1960 e 1970, o mundo todo foi convocado a participar de uma grande campanha de vacinação, com uma vacina bem barata e estável, porque o vírus da varíola é um vírus de DNA, que nós já vimos na aula passada que é bem mais estável do que vírus de RNA, né? Um outro motivo foi porque só os seres humanos são hospedeiros do vírus da varíola. Só havendo então um serótipo, a imunização protege contra 100% dos casos, provocando uma resposta imunitária vigorosa. Hoje não se toma mais a vacina contra a varíola, aliás, há muito tempo. Eu, que nasci em 1959, outro dia encontrei nos meus álbuns de bebê, que minha mãe anotava as minhas gracinhas, um comprovante de vacinação contra a varíola de 1977, eu acho. Acho que foi de 77. Então eu estou imunizada até hoje. Porém, a varíola não deixou de ser uma ameaça por conta do medo de uma guerra biológica. Se porventura uma amostra cair nas mãos de terroristas, ou mesmo como aconteceu em 2016, com o degelo de áreas do Ártico, que revelou cadáveres antigos com amostras de vírus extremamente perigosos, que podem ainda estar vivos e se espalharem como na época da Idade Média. Eu me lembro que há alguns anos, com medo, o presidente dos Estados Unidos, o George W. Bush, foi vacinado, assim como todo o pessoal militar de seu país, pelo sim, pelo não, melhor tomar a vacina, não é? Bem, depois dessa breve história, vamos falar das viroses atuais, que não são poucas. Vamos começar por aquela que nos assombra desde a sua descoberta em 1981 em Los Angeles e que erroneamente foi denominado câncer gay, pois era um tipo de pneumonia entre homens homossexuais. Vamos falar primeiro sobre o vírus e depois sobre a doença, a síndrome que ela causa, a AIDS. O retrovírus HIV. O vírus do HIV apresenta um envelope lipoproteico externo que contém um capsídeo constituído por proteínas. Dentro do capsídeo encontram-se duas moléculas idênticas de RNA de cadeia simples e as enzimas transcriptase reversa e a integrase, a qual é responsável pela integração do DNA viral no cromossoma da célula hospedeira. Não, eu não errei. Sim, o HIV é um vírus de RNA. Porém, sintetiza DNA. E como é que isso é possível? Depois de se ligar a receptores da célula hospedeira, principalmente células do sangue e certos tipos de células epiteliais, o envelope do HIV funde-se à membrana celular e o núcleo capsídeo se introduz no citoplasma. Aí, o núcleo capsídeo se desfaz, liberando o RNA. A enzima transcriptase reversa e a integrase no citosol também, né, são liberadas. E então a transcriptase reversa entra em ação e transcreve uma cadeia de DNA a partir do RNA viral. Isso é, faz uma transcrição reversa. À medida que transcreve o DNA, a transcriptase reversa degrada, desculpe, né, o RNA modelo e logo produz uma cadeia de DNA complementar à recém-sintetizada e assim origina um DNA de cadeia dupla. Aí esse DNA penetra no núcleo da célula hospedeira e, pela ação da enzima integrase, insere-se a um de seus cromossomas. Aí, agora que está integrado ao cromossoma da célula, o DNA viral começa a produzir moléculas de RNA. Algumas vão constituir o material genético de novos vírus e outras vão se traduzir pelos ribossomas da célula hospedeira, produzindo cadeias de proteínas que serão depois cortadas por enzimas dos vírus, as proteases, originando assim as várias proteínas do vírus, a transcriptase reversa, a integrase, as proteínas do capsídeo e as glicoproteínas que formarão o envelope e vão migrar para a membrana plasmática da célula hospedeira, onde vão se agregar. Enquanto isso tudo, o RNA
enzimas e proteínas unem-se formando os nucleocapsídeos. Aí, os nucleocapsídeos encontram nas regiões da membrana plasmática, onde há glicoproteínas, e são envolvidos por ela. E aí vai surgir o envelope. Ao final desse processo, partículas virais de HIV são expelidas da célula hospedeira e aí podem infectar outras células sadias. Só que as células hospedeiras agora têm o material genético do vírus integrado ao seu e então continuam a produzir partículas virais. É o pior e o pior em certas células infectadas. O vírus integrado ao cromossoma se mantém em estado latente, que é chamado provírus, lembra? Sem produzir RNA, o que impede o sistema imunológico e as drogas antivirais eliminarem completamente o vírus do corpo humano. Então, para ser um retrovírus, é preciso ter duas características: ser de RNA e possuir a enzima transcriptase reversa. E o que faz essa enzima? Possibilita a síntese de DNA, tendo como base o RNA. E qual a vantagem disso? A vantagem é que agora o DNA viral pode ser incorporado ao DNA da célula hospedeira e não será identificado como um ser estranho. E também assim, toda vez que a célula se dividir, dividirá também o DNA do vírus. E aí todas as células filhas dessa primeira célula nascerão com a característica herdada da mãe. Então, agora que já conhecemos o causador, vamos falar da doença, AIDS. Primeiramente, vamos entender que o fato da pessoa ter o vírus não significa que ela tenha a doença. Por isso, se usa o termo soro positivo e não aidético, ok? Vamos ver um pouco da história da AIDS. Como surgiram os vírus? Bem, algumas hipóteses são discutidas. A primeira diz que eles surgiram a partir de elementos genéticos que ganharam a habilidade de mover-se entre as células. Outra hipótese diz que são descendentes de organismos de vida livre que se adaptaram a uma estratégia de replicação do parasita e existiam antes e conduziram a uma evolução da vida celular. Já a outra teoria diz que sua origem está no próprio hospedeiro, uma vez que quando se mapeou o genoma humano, detectou-se inúmeras sequências virais integradas, o que solidifica a teoria de que os vírus poderiam ter origem no próprio hospedeiro, isto é, seria um caso de homologia do genoma de seu hospedeiro e mutações ocasionadas por agentes externos, como por exemplo radiação, danificaram o DNA celular e poderiam desencadear alterações nos cromossomas, possibilitando o surgimento dos vírus. Bem, seja qual for a hipótese verdadeira, os vírus são seres extremamente adaptados à vida parasitária e apesar de serem dependentes de seus hospedeiros, muitas vezes nós, né, nos causam danos inversamente proporcionais ao seu tamanho. No caso do HIV, o causador da AIDS, acredita-se que ele surgiu em grupos de chimpanzés que cruzaram barreiras graças ao desmatamento crescente, às guerras, ao crescimento das populações humanas, que invadiram os habitats e expulsaram espécies nativas, ou pelo menos acabaram convivendo intensamente com elas, né? E também ao incremento das viagens entre os continentes, as transfusões de sangue que se tornaram bem comuns, o uso de drogas injetáveis e, por fim, a promiscuidade. Esses foram fatores que fizeram com que a AIDS tenha se tornado uma epidemia mundial em apenas 20 anos. O HIV foi isolado pela primeira vez em 1983 pelo pesquisador francês Luc Montaigne e confirmado que era o HIV em 1984 pelo americano Robert Gallo. Em 1986, o AZT começou a ser usado para tratamento de pessoas contaminadas, pois ele é um inibidor da transcriptase reversa e então ele diminui a velocidade de multiplicação do vírus. Eu acredito que o fato de ter sido considerado no início como uma doença gay
contribuiu muito para a discriminação dos infectados e assim muitos nem procuraram tratamento com medo do preconceito e acabaram morrendo. Vamos entender que ninguém morre de AIDS. O HIV é transmitido pelos fluidos corporais, por exemplo, o sangue e o esperma. Durante a fase que sucede a infecção, o vírus se multiplica ativamente e os fluidos corporais dessa pessoa são altamente infectantes. Aí o sistema imunitário dessa pessoa é ativado e a doença começa a ser combatida, é o que diminui muito a quantidade de infecção e dos vírus, né? E a infecção se torna assintomática e leva as pessoas a acharem que não era nada demais. Só que ela está travando em seu corpo uma batalha entre o vírus e o sistema imunológico. A principal célula atacada pelo HIV é o linfócito T auxiliador, o CD4. É ele que comanda as respostas do sistema imunitário, né? Ao destruir as células CD4, a pessoa fica suscetível a outras infecções comuns, como a gripe, por exemplo. E aí, à medida que diminui a quantidade de CD4, começam a aparecer os sintomas, inchaço nos linfonodos, o emagrecimento, micoses, por exemplo, e também essas pessoas se tornam propensas a desenvolver vários tipos de câncer. São as doenças chamadas oportunistas, que matam a pessoa contaminada. Hoje, o tratamento consiste em um coquetel de remédios, cada um com uma função. Entretanto, o tratamento prolongado seleciona formas mutantes do vírus e também os sintomas reaparecem e os efeitos colaterais são bem severos. E isso leva à interrupção do tratamento, muitas vezes, e o reaparecimento dos sintomas, porque o vírus continua presente em estado latente. Vocês lembram do ciclo lisogênico, né? O vírus fica presente em locais como os linfonodos, no cérebro, nos testículos, nos olhos. E em janeiro de 2018, saiu na revista Veja uma reportagem sobre um novo medicamento chamado Truvada, que dizia ser para jovens de alto risco de exposição ao vírus. E esse medicamento promete, né, bloquear a entrada do HIV no DNA da célula CD4 e assim impede a sua replicação. Esse medicamento, então, não é para tratamento, e sim para prevenção. E ele promete reduzir em 90% o risco de infecção. Porém, como todo tratamento, né, como todo medicamento, tem um efeito adverso, como insuficiência renal, a perda de massa óssea, náuseas, tá? A estratégia é distribuir esse remédio a homens que fazem sexo com outros homens, a pessoas trans, a casais sorodiscordantes, isso é quando um é soro positivo e o outro é soro negativo, e para profissionais do sexo, mas também entre jovens. E por que os jovens estão no grupo de risco? Aliás, hoje não se fala mais em grupo de risco, mas sim em comportamento de risco. Então, a pessoa não é homossexual, porém seu parceiro é bissexual, por exemplo. A pessoa não é hemofílica, mas precisou fazer uma transfusão de sangue. E não é usuário de drogas injetáveis, mas usou uma vez ou, mais comum, se relacionou com alguém contaminado sem preservativo. E isso, infelizmente, é muito comum. O motivo para o alto índice de sexo inseguro pelos jovens é que eles não tiveram convívio com os momentos graves da doença, isso é, na década de 80. Então, não acreditam que isso possa acontecer com eles, né? Aquela ideia do doente magro e debilitado que se vê nos filmes da época é rara hoje. E os jovens que se consideram imortais, vai dizer que não. Muitas vezes se descuidam, principalmente na primeira relação sexual. Vale ressaltar que a AIDS também pode ser transmitida em relações sexuais de homem com mulher, não é só em relação homoafetivas, ok? Também a mãe pode transmitir para o filho durante a gravidez ou a amamentação, e por isso o exame de HIV é obrigatório nos exames pré-natais. As seringas hoje são descartáveis e os bancos de sangue seguem rigorosos protocolos. Mas veja que o HIV não é transmitido pelo beijo,
nem pelo suor, nem por pincada de inseto, nem pelo ar, espirro ou simples toque. Conviver com uma pessoa soropositiva não é perigoso desde que os cuidados sejam tomados. Porém, jovem, não se esqueça, quem vê cara não vê AIDS e nem outras DSTs, né? Prevenir é muito melhor, porque a AIDS não tem cura, não tem vacina e mesmo esses medicamentos não protegem 100%. Não brinque com sua vida e se informe. A vida é maravilhosa e viver de uma forma segura é muito melhor. Então, como eu falei, existe tratamento, mas se prevenir e evitar é muito mais garantido. Se você conhece alguém soropositivo, não discrimine. Colabore para uma melhor qualidade de vida dessa pessoa, tá? Informação ainda é o melhor remédio, certo? Agora vamos falar do vilão do momento, responsável, inclusive, por estarmos aqui separados fisicamente, ligados por essa máquina maravilhosa, mas que eu particularmente detesto e fui obrigada a aprender a mexer: o computador. Estamos falando do coronavírus. É o causador da Covid. Essa pandemia que estamos enfrentando há mais de um ano e que levou muitos entes queridos no mundo. Eu, particularmente, perdi no mesmo mês de dezembro do ano passado meu tio e compadre e meu pai. Os dois eram idosos e, infelizmente, se contaminaram e não resistiram. Bem, esse vírus surgiu na China e não se sabe exatamente como. Alguns dizem que surgiu pela ingestão de animais exóticos, outros já dizem que foi pela simples convivência com esses animais. Bem, o fato é que a Organização Mundial de Saúde comunicou o mundo dessa doença em 31 de dezembro de 2019. O pior cenário para uma doença emergente é quando o vírus que circulava em animais silvestres ou domésticos passa a circular rapidamente entre os seres humanos. E é exatamente o que está acontecendo agora. O coronavírus recebeu este nome por causa das proteínas em seu envelope. Essas proteínas, chamadas de S de espícula, são o alvo mais vulnerável do vírus e faz o contato fundamental entre o vírus e a célula hospedeira, que geralmente são células do sistema respiratório. O tempo de incubação é de 5 dias, enquanto o vírus está se replicando, e já por volta do sétimo dia aparecem os primeiros sintomas. Porém, a pessoa já está transmitindo, mesmo que nem saiba que está doente. A transmissão do coronavírus pode ser direta, isso é, por contato com fluidos contaminados, ou indireta, quando se tem contato com objetos contaminados. E estudos provam que ele se mantém infectante por 72 horas em superfícies plásticas e de aço inoxidável e por 24 horas em papelão. E quanto maior for a carga viral, maior é a chance de se desenvolver complicações. O vírus reconhece a fechadura para a qual ele tem a chave e invade a célula hospedeira. Essa fechadura, no caso do coronavírus, é a proteína ACE2, quer dizer, enzima de conversão de angiotensina 2, que está presente na membrana plasmática de células pulmonares, intestinais e também renais, cardíacas e dos vasos sanguíneos. Mas a região do corpo mais atacada é a região pulmonar, e a principal via de entrada é o nariz, a boca e os olhos. Depois de reconhecer a proteína ACE2 na membrana plasmática da célula, o vírus envelopado começa o processo de invasão celular. Geralmente, partículas externas que entram nas células vão parar em bolsas chamadas endossomas, na qual são digeridas. No entanto, o SARS-CoV-2 não é digerido. Ele funde seu envelope à membrana plasmática e depois partículas virais vão ser cortadas dentro da célula. O vírus, que é de RNA, pode ser traduzido pelos ribossomas imediatamente e dá origem a proteínas que vão gerar várias cópias do RNA do vírus. As células humanas não têm enzimas capazes de copiar o RNA necessário para o vírus se replicar, mas ele produz essas enzimas a partir do próprio genoma.
Feitas mais cópias, muitas vão integrar o material genético dos novos vírus. Algumas serão traduzidas pelos ribossomas e formarão proteínas do capsídeo, e outras vão participar da síntese de proteínas do retículo endoplasmático granuloso. Do retículo, passam para o complexo Golgiense. No citosol, o vírus é montado e brota para fora da célula e eles vão invadir, então, uma célula sadia. Esse aqui, então, é o esquema do comportamento do vírus. São 10 etapas. Primeiro, ocorre a união da entrada do vírus por endocitose. Segundo, desempacotamento do vírus. Terceiro, tradução de proteínas que vão atuar na replicação do RNA viral. Quarto, replicação viral. Quinto, tradução por ribossomas do citosol, dando origem a proteínas do capsídeo. Sexto passo, tradução por ribossomas do retículo endoplasmático granuloso, dando origem a proteínas do envelope. O sétimo passo, passagem das proteínas para o complexo Golgiense, onde serão maturadas. Oitavo passo, início da montagem dos vírus. Nono passo, finalização da montagem dos vírus. E décimo passo, liberação dos vírus por exocitose. Ordem do dia: lave as mãos. Mas se é tão simples assim matar o vírus, por que tantas mortes? Primeiro, porque muitas pessoas não têm acesso à água e sabão, né? Depois, porque o vírus parece que descobre os pontos fracos do organismo e ataca de forma covarde, não dando muitas vezes tempo do organismo se defender. E isso acontece principalmente com pessoas idosas, ou que têm o sistema imunológico mais debilitado, ou aquelas que, por outro motivo, como o diabetes, a obesidade, por exemplo, já têm uma condição de saúde mais comprometida. Mas também pessoas jovens e saudáveis podem se infectar, desenvolver problemas graves e até morrer. O sabão rompe a membrana lipídica do vírus e assim impede que ele se ligue à célula hospedeira, e a água acaba por levar o vírus destruído. Então, essa forma simples de higiene básica pode salvar a sua vida. O álcool também tem a capacidade de perfurar o envelope do vírus, mas o sabão é mais eficiente porque a mão suja dificulta a ação do álcool. E todo mundo pergunta: por que o álcool em gel? Porque o gel atrasa a evaporação do álcool e faz com que ele haja por mais tempo e possa ser espalhado mais facilmente pelas mãos. Parece incrível que em pleno século XXI estejamos relembrando regras mínimas de higiene tão discutidas há milênios, né, pelas diversas culturas. Mas nunca é pouco lembrar. Lava a mão, menino! Outras formas de profilaxia são o uso de máscara e evitar aglomerações. No momento, estamos em ascensão em número de casos. Isso não é brincadeira. Não a vai acabar de uma hora para outra e não temos vacina para todos ainda. Faça a sua parte, seja inteligente e solidário. Faça por você e pelos que você ama. Algumas considerações finais. Atingir o vírus dentro do corpo é difícil, pois ele fica praticamente inacessível no interior das células. O que o sistema imunológico reconhece como antígeno são as proteínas S do envelope. A resposta imunitária que se provoca no desenvolvimento das vacinas contra o corona é justamente atacar essas proteínas, porque elas são a parte mais exposta do vírus e o sistema imunológico pode aprender a reconhecê-las. Até o momento, todas as estratégias pensadas para a produção de uma vacina visam ao reconhecimento justamente das proteínas S. O combate envolve a imunidade adquirida e não a imunidade inata, de modo que o objetivo é que as vacinas não promovam respostas inflamatórias e sim preservem o sistema respiratório das pessoas vacinadas. Quando chegar a sua vez, vacine-se sem pestanejar.
Eu não vejo a hora de chegar a mim. Estou rezando para que seja logo. Outra doença causada por vírus e que pode levar à morte é a dengue. Ela é transmitida pela fêmea do mosquito Aedes aegypti, que é hematófaga, e que pode transmitir o vírus da dengue, da zika e da chikungunya também. E para evitar o inseto vetor, algumas recomendações básicas de higiene e cuidado com sua casa e objetos para se evitar áreas de proliferação do mosquito, sempre visando evitar o acúmulo de água onde a fêmea coloca seus ovos. Os sintomas, dores nas articulações, dores de cabeça, coceira pelo corpo, náuseas e vômitos e manchas vermelhas na pele. E uma febre alta são sintomas que a dengue se tornou mais grave. Então, alguns métodos, né, de profilaxia: tapar as reservatórios de água, lavar os utensílios, não deixar água acumulada nas calhas, né, e acomodar sempre o lixo em sacos plásticos, e tudo isso que você já sabe e certamente faz. Há alguns poucos anos, tivemos novamente no Brasil casos de febre amarela que levou a uma campanha de vacinação e conscientização da população. Nós temos dois tipos de febre amarela: a febre amarela silvestre, onde o macaco tadinho é só um reservatório natural, por isso não deve ser sacrificado, e o homem é o hospedeiro acidental. E a forma urbana, onde o vetor também é o Aedes aegypti e o homem é o único hospedeiro. A febre amarela também pode levar à morte, e uma única dose de vacina te protege para o resto da vida. Alguns sintomas, né, da febre amarela, e somente a vacina pode te proteger. E como falar de virose e não falar de vacina, né? Existem vários tipos de vacina e nunca se falou tanto sobre isso. No caso da Covid, temos vacinas de vírus inativo, de vírus atenuado, de vírus geneticamente modificado, vacina usando o ácido nucleico, vacina usando partículas semelhantes ao vírus e também de subunidades proteicas dos vírus. Em linhas gerais, nas vacinas são usados os patógenos, vírus ou bactérias, né, dependendo, atenuados ou mortos, e aí os glóbulos brancos são acionados para produzir anticorpos específicos para combater aquela doença. Não se esqueça, específicos para aquela doença. Se o paciente vacinado se deparar com o patógeno novamente, né, numa segunda vez, os anticorpos que ele produziu neutralizarão os invasores. Esse é um tipo de imunização ativa, isso é, ativa o corpo a se produzir, a se proteger, desculpe. Ao contrário do soro, né, que é, a gente tem uma imunização passiva. Nós já falamos isso em outras aulas. A resposta dita imunidade adquirida é feita sob medida para atacar o organismo estranho. O organismo precisa reconhecer que foi atacado e reconhecer o antígeno, e aí produzir anticorpos. Ela pode ser lenta, porém gera uma proteção por longos períodos e pode voltar a ser recrutada se o organismo entrar em contato com o invasor uma outra vez. Então, a gente prepara um exército que fica pronto, de prontidão, e a qualquer momento, se ele for novamente recrutado, pronto, ele está apto a defender o nosso corpo. Então, aqui então, a vacina, né, um desenhozinho, desenho animado, estamos tentando, né, conseguir a vacina para todo mundo, todas as pessoas vão ser vacinadas. E aqui, esse quadro que apresenta outras viroses comuns, né, como o sarampo, a rubéola, a cachumba, a poliomielite, a raiva e o HPV, para quais nós já temos vacina. Fazem parte do Programa Nacional de Vacinação, né? E você certamente já se vacinou. E para herpes, que ainda não tem vacina, nós já falamos sobre a herpes, né?
Ela não tem vacina ainda, mas tem um tratamento eficiente, tá? Aqui eu quero mostrar agora algumas fotografias, né, que para muitas pessoas são bem chocantes, né? Mas a catapora que causa essas bolhazinhas vermelhas no nosso corpo, causa intensa coceira. Era uma, junto com a caxumba, com o sarampo e com a coqueluche também, no tempo que eu era criança, na década de 60, eram chamadas as doenças infantis. Era quase certo que todo mundo teria. Eu, por exemplo, tive catapora e tive sarampo. Hoje, a campanha de vacinação, o Brasil é excelente em campanhas de vacinação. O sarampo, por exemplo, ele já estava exterminado do Brasil. Porém, com a vinda, né, de muitos povos refugiados de países onde não havia vacinação, o sarampo voltou. E aí, novas campanhas contra o sarampo foram necessárias, tá? A poliomielite é a segunda, também conhecida como paralisia infantil, né? É a segunda doença que está se tentando exterminar. A primeira foi a varíola, a segunda é poliomielite, né, que causa paralisia infantil. As campanhas são muito, muito bem feitas no Brasil, né? O Zé Gotinha e vocês certamente que têm irmãos menores em casa já participaram, né? E muito eficiente a campanha de vacinação contra a polio. Está se tentando acabar com a polio. A grande dificuldade é que às vezes as pessoas meio que se esquecem, né, de levar os filhos para vacinação e com as intensas migrações entre os países, muitas pessoas que não têm acesso à vacinação vêm para o Brasil e aí trazem a doença e aí é um ciclo vicioso e a gente tem que conseguir vacinar toda a população e assim ela será a segunda virose que será exterminada. O HPV é um vírus que causa essas bolhas, tipo uma verruga, né, na área genital. Existem vários tipos de vírus HPV. E hoje também tem vacina e certamente vocês se vacinaram e estão protegidos, né? Espero que sim. Então vejam aqui essa fotografia da varíola. Então, olha, gente, era uma coisa muito feia, né? Deus me livre e guarde. Essas bolhazinhas, quando estouravam, deixavam marcas no corpo todo da pessoa. E aqui está o herpes que eu falei, né? Essa bolhazinha vermelhinha, às vezes com bolinhas branquinhas, que às vezes são confundidas com um machucadinho, uma afta, por exemplo, né? Mas é herpes, tá bom? E por último aqui a raiva, né? Que é uma doença também que tem muitas campanhas de vacinação. E você que tem um cachorrinho, que tem um gatinho, que tem um animal doméstico, deve sempre estar atento às campanhas de vacinação e vacinar o seu animalzinho, tá bom? Para terminar, quero dizer para vocês que esse assunto é apaixonante, que eu adorei dar essas informações para vocês. Espero que vocês também tenham gostado e vamos terminar essa aula com um lembrete. Vai lavar a mão, menino!